Isso é vermelho, muito vermelho, vermelho. Isso é vermelho, muito vermelho, vermelho. Então diga qual é essa cor, é vermelho. Isso é azul, muito azul, azul. Isso é azul, muito azul, azul. Então diga qual é essa cor, é azul. Isso é verde, muito verde, verde. Isso é verde, muito verde, verde. Então diga qual é essa cor, é verde. Isso é amarelo, muito amarelo, amarelo. Isso é amarelo, muito amarelo, amarelo. Então diga qual é essa cor, é amarelo. Isso é branco, muito branco, branco. Isso é branco, muito branco, branco. Então diga qual é essa cor, é branco. Isso é cinza, muito cinza, cinza. Isso é cinza, muito cinza, cinza. Então diga qual é essa cor, é cinza. Isso é preto, muito preto, preto. Isso é preto, muito preto, preto. Então diga qual é essa cor, é preto. Isso é marrom, muito marrom, marrom. Isso é marrom, muito marrom, marrom. Então diga qual é essa cor, é marrom. Isso é laranja, muito laranja, laranja. Isso é laranja, muito laranja, laranja. Então diga qual é essa cor, é laranja.